Fala sério, que lugar maravilhoso! A gente deveria agradecer todos os dias por estar em uma cidade próspera e que ainda preserva suas belezas naturais. E falando de belezas naturais, Roberto, nosso foco nessa primeira edição não poderia ser outro senão homenagear o Rio Piracicaba, que é berço da Noiva da Colina. Então, turismo e esporte no Rio Piracicaba. O município que é referência sucro-alcooleira internacional não esquece as suas raízes e tradições de fé. Cultura e entretenimento na cidade que abraçou o compromisso da Agenda 21. Tudo isso e muito mais com imagens exclusivas de André Buareto aqui para o Standby TV. E a Festa do Divino é uma das mais tradicionais celebrações de Piracicaba e ela acontece aqui, no Largo dos Pescadores da Rua do Porto, onde fica instalada a capela que dá nome à Irmandade. Conheça agora mais um pouquinho da Festa do Divino, edição 2010. Todo mundo cantando. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. E o Standby TV conversa agora com a Maria Lúcia Diel, que é uma das voluntárias da Festa do Divino, promovida pela Irmandade do Divino, aqui em Piracicaba. Maria Lúcia, quantos anos de festa na Irmandade? Há 15 anos. Mas a festa tem bem mais tempo que isso. Ah, sim. A festa existe há 184 anos. Conta um pouquinho pra gente como essa festa começou justamente aqui em Piracicaba. As margens, né, do Ribeirinha, quando eles subiam o rio, né, e havia muita peste nessa época, e eles fizeram uma promessa que se não houvesse mais essa peste, eles fariam uma grande festa em louvor ao Divino Espírito Santo. Viva o Divino Espírito Santo! A festa é um grande momento da comunidade, de congraçamento, de entrosamento. E a verdadeira festa, ela é feita com os outros. Ninguém festeja sozinho. Os animais sim, mas os homens não. A Prefeitura Municipal de Piracicaba, por intermédio da Secretaria de Turismo e outras secretarias, participa ou apoia ou realiza mais de 500 eventos turísticos no ano. Você pessoalmente já recebeu alguma graça do Divino Espírito Santo? Sim, eu recebi muitas graças. Conta pra gente uma que foi assim, marcante, significativa pra sua vida e pra vida da sua família. Consegui minha casa própria, meus filhos se engajaram em um bom trabalho. Uma festa religiosa tem um princípio que não pode ser esquecido. Ela é religiosa. Ela difere de outras festas, por mais justas e boas que sejam. Tivemos a nossa missa às 9 horas, às 10h30 a derrubada dos barcos, Monsenhor Jamil enviando os barcos para o rio, uma crença muito grande, por isso que envolve não só o turismo, como o folclore e principalmente o lado religioso há 184 anos. Fazer a festa é uma coisa, entretanto, para que ela seja autêntica, ela tem que ser fiel ao seu significado. O que significam as coisas? Os homens podem mudar o significado. Por isso, temos que estar nos lembrando sempre para voltar ao significado original que vai conferir à festa a sua autenticidade. A festa do Divino precisa ser divina. Viva o Divino Espírito Santo! A partir do momento que você faz o nozinho na fita da bandeira do Divino,
Olha, só você pedir com fé que você alcança. Se você ainda não conhece essa magnífica obra de cultura e fé, venha para Piracicaba, conheça você também a Festa do Divino e a Maria Lúcia, que está aqui com a gente hoje. Maria Lúcia, muito obrigado, sucesso para vocês.